Oi pessoal, tudo bom? Olha, agora eu tô aqui para mostrar para vocês algumas coisinhas que eu comprei que eu fiquei bastante contente na H&M. Então eu vou começar mostrando esse gloss, o Honey Bee. Honey Bee, ó. Da H&M. Rosinha, e ele tem uns brilhos assim, azuis no fundo, ó. Então eu vou tentar mostrar a cor dele pra vocês, tá? Firma bem, não escorre na boca. Super lindo, gostoso, assim, um gostinho, um cheiro bom. E não é caro, é super barato, ó. A cor. Me apaixonei por ele, super lindo, vale a pena. Depois, comprei três delineadores em glitter. Esse aqui é um lilás com azul, ó. Deixa eu ver se ele tem número. Não, ele diz assim, acho que cada um deles vem a cor e só o nome da cor mesmo. Esse aqui é o Purple Glitter. Então esse aqui é o roxo. Ó, Purple Glitter. Deixa eu tentar ver se eu consigo mostrar. Mas eu acho que não, ele é muito fininho, então não vai dar pra ver bem. Mas você olhando assim no frasquinho, dá pra você ver a cor dele bem, ó. Depois tem o Silver Glitter, que é o prata. E depois tem o Turquoise Glitter, que é um azul turquesa. Maravilhoso, gente. Muito bom. E super baratinho também. As coisas da H&M, os produtos de maquiagem são super acessíveis, super bom. Então vale a pena ir lá fazer umas comprinhas. Depois, desculpa estar saindo assim toda vez, é que eu tenho que pegar aqui, tá bom? Depois eu comprei essa sombra. Deixa eu colocar aqui que fica mais fácil pra mim. Comprei essa sombra aqui azul. Deixa eu ver se ela tem número. Não, ela só tem o nome dela mesmo, que é Glitter Turquesa. Então ela é um azul turquesa também, só que essa sombra vem o glitter. Eu acho que aqui vai dar pra mostrar a cor. Gente, pensa numa sombra pigmentada. É essa, olha só. Linda, né? Muito linda essa sombra. E ela é grande, ó. Vem muita quantidade, é bem legal. Então esse aqui é o azul turquesa. Depois comprei essa sombra iluminadora, branco pérola. O nome dela, deixa eu ver aqui o nome dela. Cial Cial Venice. Deixa eu mostrar aqui de pertinho, ela não tem número, ela só vem esse nome. E a cor dela é maravilhosa, ela é uma sombra iluminadora. Esse branquinho aí de cima, ó. Fica lindo fazer iluminamento com ela. Maravilhosa. Depois comprei esse duo aqui pra fazer a sobrancelha. Preencher as falhas. Preencher aqui onde precisa mais um pouquinho. Ou seja, dar forma à sobrancelha com elas. E também não tem número, só diz Brown Shadows. Tem essas duas cores, depois tem uma mais escura, que é grafite e grafite clara. Muito legal também, gostei bastante. E depois comprei esses cílios super fofos, ó. Que é, parece ser assim, bem natural, olha só. Os pelinhos. Lindo, lindo. Depois eu vou fazer um look e vou colocá-los pra vocês verem como que fica. Esse aqui é o médium, tá? Que tem por tamanhos também, tem o grande, tem o médio e tem o pequeno. Esse aqui é o médio, tá? Então essas foram as coisinhas que eu comprei na H&M e que eu adorei. Espero que vocês tenham gostado da dica. Visitem também a loja se você gostar. Lá tem bastante coisa assim bem acessível e são boas as coisas da H&M. Então vale a pena ir lá dar uma visitinha, tá bom? Um grande beijo pra vocês, muito obrigada por assistir, muito obrigada por acompanhar o meu canal. Não se esqueça de subscrever, de deixar o seu recadinho, de avaliar o vídeo, tá bom? Então tá, beijo da Lari.